Olá, crianças, jovens e famílias da Associação Elivo. Para quem não lembra de mim ou não sabe meu nome, eu sou a Lívia. Eu fui voluntária na Elivo por muito tempo, me mudei de cidade, já estava com uma saudade muito grande e agora que nós não podemos nos encontrar mesmo, minha saudade está maior ainda. Então, eu vim oferecer um abraço para vocês através de histórias. Sempre gostei de contar histórias, contei muitas histórias lá no Elivo e vim trazer histórias para vocês. Vamos lá? Vocês sabiam que quando Jesus ensinava as pessoas, ele muitas vezes ficava dentro de um barquinho e as pessoas na praia? Pois é, e teve um dia, depois de ensinar muitas coisas importantes e ajudar muitas pessoas, Jesus e seus amigos precisaram ir para outro lugar. Então Jesus disse: vamos lá para o outro lado. E como ele estava muito cansado, ele foi dormir em um cantinho. De repente, um vento muito forte começou a soprar. E ondas enormes se formaram. E o barquinho, mexendo muito, e estava até entrando água lá dentro. Os amigos de Jesus ficaram muito assustados. E Jesus continuava dormindo. Então, as ondas ficaram cada vez mais fortes e a água entrava no barco. E os amigos foram correndo acordar Jesus. Mestre! Mestre! Mestre, você não está vendo que nós estamos em apuros? Jesus continuou muito calmo e falou com os amigos: onde está a sua fé? Vocês ainda não têm fé? Jesus então estendeu os braços e a tempestade se acalmou. Os amigos então ficaram muito confiantes de seguir viagem, pois sabiam que se Jesus estava no barquinho, nada de mal ia acontecer. O que será que Jesus quis mostrar para a gente tendo essa atitude de continuar descansando dentro do barco enquanto uma tempestade acontecia? Jesus, ele quis demonstrar para a gente o valor da fé. O sono de Jesus é um exemplo de como que nós devemos agir diante das dificuldades da vida. As dificuldades são como a tempestade, mas se a gente cultivar a fé de que Deus nunca nos desampara, as tempestades que acontecem lá fora não vão fazer uma tempestade no nosso coração. Eu sei que nem sempre é fácil a gente manter a fé o tempo todo e a gente se lembrar de que Jesus está conduzindo o nosso barquinho. Mas para a gente não esquecer, nós vamos fazer uma atividade agora. Então vocês vão buscar papel, tesoura e um lápis. Pode ser? Então vamos lá? Vocês sabem fazer um barquinho de papel? Eu gosto muito de reaproveitar papel. Vocês podem pegar qualquer papel que tiver em casa. Pode ser folha de caderno, jornal, revista, folheto de supermercado. Então nós vamos começar dobrando o papel ao meio. E dobra ao meio de novo. Vai ficar assim. O lado da abertura do papel para baixo. Então, nós vamos dobrar assim, fazendo um triângulo dos dois lados. Agora, nós vamos dobrar o papel, essas abas, para cima, fazendo isso dos dois lados. Aí a gente vai esconder essa beiradinha, dobrando para dentro. Agora, a gente vai abrir aqui e o papel vai estar assim. Essa parte aqui, nós vamos dobrar para cima.
fazer a mesma coisa com o outro lado. E agora a gente coloca os dedos aqui dentro, dobra e puxa. Aí a gente ajeita e temos o nosso barquinho. E agora nós vamos fazer um desenho das pessoas que moram na casa de vocês. Vou fazer um desenho da minha família, vocês vão fazer um desenho da família de vocês. E nós vamos incluir mais alguém, o Mestre Jesus. Com Jesus no leme, meu barquinho a navegar. Com Jesus no leme, não tememos esse mar. Não há tempestade, não há vendaval, nada que me impeça de chegar ao Porto Amor. Agora nós vamos recortar, aqui está eu, meu marido, minha filha e Jesus. Nós vamos recortar os bonequinhos para colocar dentro do barco. Com Jesus no leme, meu barquinho a deslizar. Com Jesus no leme, meu barquinho vai chegar. Não há tempestade, não há vendaval, nada que me impeça de chegar ao Porto Amor. Ao Porto Amor. E aí é importante a gente deixar esse barquinho num lugar bem visível, para a gente se lembrar o tempo todo de que Jesus está cuidando da gente, tá bom? Até a próxima! Se vocês fizerem um barquinho, manda fotos pra gente ver. Estamos com muitas saudades. Tchau, tchau!